ragazzi. Suoniamo Dia. Quindi attenzione ora. Avete visto che attenzione mi può comunicare con voi. Avete visto cosa ci scusate un altro. Quanto per un uomo che tempo di cosa per lo fare che vi si cosa da hobby importante. E non per da ma ne vuoi sanzare? Metta leader politico del partito Pueblo Soberano. E partito, abbiamo pensato, sanzare qua gagna l'elezione. Non sapremo, e mandiamo senza, non sapete, la luce fa insegnanza, insegnanza libera, di una buona che non sapete in tasi, e un di mente che non sapete, fiora che non sapete, tabata, per come si treccia, tutto per tutte le scuole, per come sa che scuola di dos. Possiamo andare a scuola con la caiba di dins o con bara scuola. Anche se non sta siendo, e ciò che con nossa patrícia por pariu e já está também com nós em roupa e sangue pelo um consimizá com escolha aqui faz linha então onde escolha com 12 em meio quase 13 em que estamos aqui na bacana com é Franklin inteira escolha aqui não sabe que contava está passando e então onde escolha aqui aí diz ou com barra escolha que devia ser um bom prato, escutar-me bom. Alaga, passo 50. Ficou? Na diz ou bombar as folhas, entende? Ou simplesmente tawak. E sum, a fiscal, que não é bom com ele, para não direito a promete. Assim não é que trabalha. O santo é young, o santo é culpa, compreende-me? Que não está tudo rende, também é escola. Tem, que não está tawak, prioridade. Tawak, quem não está bom com ele? Agora está a dizer isso, o que está? Dins ou com base só lançar a instituição de classe na escola, não houve. Os 5 anos acabam, muito mais que os 5 anos. Então, e cos, está por cá e lanta com voluntário. A mim não vim para primeiro de cos, mas vim para mim, explica a você, que onde é para o mesmo escolha, como se não vai deixar a batalha aqui não. Ante nós, só sou dele. Lo quarto passa, nota falta di maestro nella scuola, nota falta di direttore, nota falta di mostrante tampoco, ya? E nota falta di nuende di scuola qui. Sicuro di mostrante docente non sicuro che no, ni capire di scuola, ni direttore, ni gerente di scuola, tapese io. Um dia para mim, quando eu estou sujeito a aplicar a justiça, também direito igual, trato igual, para fazer as coisas, as pessoas com direito a escolha.